mais no... Opa! Mais nostálgico impossível. Como eu disse, domingo, dia 30, dia da saudade. Hoje, quinta-feira, dia de TBT. Vamos falar de saudade, vamos falar de nostalgia, vamos voltar pro túnel do tempo, vamos relembrar uma fase que não volta nunca mais. A nossa infância. Boa tarde, amiga. Boa tarde, amiga. Boa tarde pra toda a nossa audiência. Nossa, gente, a nossa infância, né, Tati? Eu acho que, tirando o meu avô, que eu perdi muito recente, eu acho que o que eu mais... Muito recente, não. Quando eu era muito pequena, né? O que eu mais sinto saudade é da infância. E é de todas as partes, assim, da infância, né? Todas as partes. Desde os berros que a mãe dava pra entrar, pra tomar banho. Desde quando minha preocupação única era encher as garrafas pra colocar na geladeira pra minha mãe, limpar a casa e estudar. Só isso. E não podia esquecer de fazer gelo. Sim, tinha que colocar. Se usou, tem que colocar na geladeira. Volta a forminha. Bom, amiga, hoje eu trouxe, pensando na saudade, né? Trouxe nosso hashtag TBT. É de brincadeiras. Tirei brincadeiras da infância, brincadeiras que, nas quais eu trouxe. Eu brinquei de todas elas, acredito que eu brinquei de todas elas. E quero saber, porque você não viu, né, o não que eu preparei. Vi. Surpresa pra mim. Quero saber se você também brincou. Inclusive, amiga, antes da gente começar a mostrar, até eu devia ter falado isso no início do programa, mas não falei, vou falar agora. À medida que a gente for mostrando, falando, você aí de casa vai comentando aqui na nossa live. Sim. Se você também brincava, se na sua cidade, se na sua região é o mesmo nome que a gente vai falar, porque às vezes pode variar. E qual que é a brincadeira que você mais sente falta, que você mais gostava, né? E aproveitando aqui, amiga, conta pra gente se você que tem filho, hoje, se eles ainda brincam dessas brincadeiras. É verdade, né? Porque é hoje a geração que mudou, né? Pois é. Só aqui, né? Não, só aqui, ó. Tablet, computador. É verdade. Então vamos começar. Vamos começar. Eu estou curiosa. Olha, a primeira que eu separei foi amarelinha. Por quê? Porque quem nessa vida não brincou de amarelinha? Pegando o giz da escola, rabiscando lá o asfalto, ou até mesmo na escola, né? Na Sim. escola sempre tem um pátio lá, que adesivado ou desenhado, né, pintado. Então foi a primeira que eu separei, foi a amarelinha. Olha lá, a fotinha. E é uma brincadeira que dá, assim, pra várias idades, né? A gente sabe que quem brinca mais, quem tem mais aquele entusiasmo é crianças, eu acho que até uns 7, 8 aninhos, uhum. né? Mas que, se tiver lá brincando sem fazer nada, dá pra pular uma amarelinha ali na rua. Olha, eu vou confessar que recentemente eu vi um vídeo que viralizou na internet, que era uma calçada, eu não sei de qual cidade, mas era uma calçada bem assim no centro comercial. Uhum. E aí por ali muitas pessoas transitavam e também era porta de loja, porta de lotérica, então muita gente ia passar por ali. 10 a cada 10 pessoas que passavam por ali. Ai, eu vi, pulava amarelinha. Teve uma que foi no carro pegar alguma coisinha, assim, algum objeto pequenininho pra jogar. Saudades de quando a preocupação era não pisar na linha. Exatamente. E jogar a pedrinha, né, no número certo. É verdade. Bacana. Brinquei muito dessa. Eu também. Você. Brinquei bastante. Que mais? Próximo aqui, eu não sei se em casa o pessoal que brincou, era batata quente, se era esse mesmo nome. Você lembra dessa? Batata quente, eu brincava como com esse batata nome. Batata quente, eu também, que vinha a musiquinha, você tinha que ir passando o objeto, geralmente era bola, né? Sim. Até a professora falar, queimou, aí saía da brincadeira. Isso, batata quente. Eu não gostava muito, eu achava meio monótona demais, porque eu ficava parada. O raciocínio tinha que ser rápido, mas eu gostava de correr. O que me dava vontade de brincar, porque eu fechava o olho, eu lembro como se fosse hoje, eu fechava o olho e ia passando, tipo, pra não parar em mim, sabe? Ah. Dava aquele medo assim, ó, passa. Não tinha essa estratégia, eu olhava. Bom, próximo, gente, que eu separei é Bete. Ah. É, o nome é o mesmo? Eu já vi Bete, Betia. Betia? Bom, eu... Mas tem outro nome que não é Betia, eu não sei. Eu não brincava muito. Eu brincava. Sabe por quê? Na minha rua eram os meninos que brincavam. E aí as meninas brincavam de outras coisas. Bolinha, o diretor tá falando que dava bolinha perdida quando ele brincava. Na Betia... O que é bolinha perdida? Quando alguém rebeteava, ia muito longe, perdia a bolinha. Ah.
Eu não porque era. Eu não entendo nada de bete. Eu não conheço nenhuma regra, porque eu nunca brinquei. Eu não era boa em rebetear a bolinha, mas era boa em derrubar a garrafa. Que na verdade, nessa foto aí tá uma garrafa, mas na minha época era lata de óleo. Lata de óleo. Lata que a mãe de guardava. Óleo. Não era lixo. Pois é, amiga, essa não. Essa eu não brincava. Essa eu brincava, mas meu eu brincava... irmão brincou muito. Eu não. Eu brincava meio que escondido da minha mãe. Porque igual você falou, na rua de casa só tinha meninos. E minha mãe era dessa que não deixava eu ficar brincando com meninos, sabia? É, pois é. Por isso que eu não brincava. Mas escondido da mãe, mãe, um beijo, eu brincava. 25 anos depois. É. Antes de você ir pro próximo, deixa eu mandar um beijo aqui, ó, pro Ivanilson da Silva Borges, pra Gelva Aparecida e pra Sara Cristina, que estão aqui na live dando boa tarde. Boa tarde, suas lindas, inclusive. A Gelva comentou. Beijo. Comenta aqui qual que é a brincadeira de infância. Sim. Dia da saudade. Hoje é dia de TBT. Hoje a gente tá nostálgico. Ai, demais. Túnel do tempo. Muita saudade dessa época. Próxima brincadeira, vamos lá. A próxima, quem me lembrou foi Dani. Na hora que eu tava lá separando, o Dani, fala uma brincadeira aí que você brincava dela. Bobinho. Eu nem lembrava de bobinho. Que é bobinho? Você tem que jogar. Tentar pegar a bola. Verdade. Igual tá ali na imagem, olha. Eu, na verdade, assim, eu brinquei, mas eu odiava porque eu nunca conseguia pegar a bola. Sério? Nunca. Nunca consegui pegar então, a bola. Então, quem brincava contigo te trapaceava mesmo, muito, né? Né? Muito. Eu tinha dó de brincar de bobinho com quem era menor que eu. Mas eu ser a bobinha, eu gostava. Porque, como eu disse, eu gostava de pular, de correr. Uhum. Então, eu tinha essa agilidade e eu gostava. Eu não ligava, não, eu de não ser gostava. A bobinha na história. É, eu acho que, igual você tá falando, eu era bem pequena. Porque, né, eu era menor do que as pessoas que ficavam jogando a bola uma pra outra. Uhum. Porque não é possível. Gente, eu não conseguia pegar a bola. Que mais, amiga? Próximo que eu separei, nossa, essa eu não brinquei muito. Ah. É bolinha de gude. Ah, eu também não. Essa eu não brinquei. Burga. Burga. Isso. Burga. É. Não, eu não. Eu também não brinquei. Não brinquei. O meu irmão, era brincadeira sim. Do meu irmão. Sim. O meu irmão chegava com várias, ou às vezes chegava com nenhuma, porque ele perdia. Apostava. Ou chegava, apostava. Chegava com umas bonitas, mais clarinhas, sabe? E eu não brinquei muito, mas ele brincava. Eu também não. Essa daí eu passo. Próxima, eu separei bolinha de sabão. Que Tati. Que é isso? Ah, tá. Ai, adoro. E eu brinco disso com meu sobrinho. Eu amo também. Só que quando eu brincava, nessa imagem aí, tá uma foto que tem um brinquedinho, né? Tem tipo um potinho que você Sim. compra, ele já é próprio pra isso. Eu não, sabe como que eu brincava? Ah. Tem um mato chamado mamona, que a gente cortava a folha assim, aí ele ficava um canudo. Ah. E aí você pegava o copo e assoprava. Nossa. Chama mamona. Eu brincava assim. Rústica você. Bem rústica. Quê? Não entendi. Queimava? Ficava com gosto. Ficava com gosto de mamona. É raiz mesmo, hein, mulher? Tá raiz. Doida. Mas eu amo, amo bolinha de sabão. Hoje em dia a gente vê que nem é tanto assim mais, né? Esses dias eu fui ao circo e lá tinha uma Hello Kitty, assim, que tem um canudinho, sabe? Mó bonitinho que você assopra, o canudinho vai dentro do copinho pequenininho, assim, de café, que tem sabão. Ai, ah, enfim, lindeza. Muito bonitinho. Amiga, antes de vir mais uma, volta aqui pra nós, porque a Gelva Aparecida respondeu a nossa pergunta aqui na live e disse assim, ó, eu brincava de Bete. Aí, ó, ela é do seu time. Brincava de Bete. E brincava de uma que eu espero que você tenha selecionado, porque era a minha favorita. Queimada. Ai, você não selecionei. Ah. Gelva, tamo junto. É, que mais? De passanel. Separei, separou. Tá aqui. Eu também brincava de passanel. Escondido da minha mãe também. Ah. Estamos descobrindo que a Sim. mãe, as mães de todas nós tinham esse compromisso. Tinha esse compromisso. Tinha, com certeza. Você não trouxe queimada? Fiquei chateada. Não trouxe, mas queimada era uma brincadeira que eu brincava muito na escola. Sim. Nas ruas, não. Nas Nossa, ruas eu brincava de alerta. Que eu não consegui trazer uma imagem pra gente falar de alerta. Alerta, cada um escolhia uma fruta e alguém ficava com a bola. Aí, tipo, você falava o nome da fruta que a galera... Uma fruta que a galera escolheu
e a pessoa tinha que dar 3 passos e tacar a bola pra te queimar. Ah, então, em quem isso era uma queimada mais dificultada. Sim, mais dificultada. Mas queimada mesmo, eu jogava só nas aulas de educação física. Eu amava também. Eu amava. Futsal, a professora, eu tinha 7, 6 de média, porque futsal eu não jogava. Mas queimada, a mãe tava on. Momento Israel Espíndola aqui nessa Mari Verdana. Próximo, vamos. Bom, próximo, eu separei brincadeiras com as mãos. Por que que eu separei essa? Porque tinha babalu, lembra? Soco, soco, bate, bate. Ai. Sim, aquela com quantos anos eu vou me casar. É, o caminhão de laranja passou por aqui. Gente, eu amava essas daí. E eram brincadeiras, né, amiga, que não precisava de celular, não precisava de brinquedo. Só você de só uma precisava companhia. De um amigo. É. Oh, ai, que saudade. Demais, hein? Uhum. Babalu. Babalu foi a escola. O meu era Califórnia. A Califórnia, mas era a escola. Eu ia pra Califórnia. Então tá, né? Que chique esse seu. Ai, que gostoso esse. Lembrei da minha melhor amiga de infância. Ai. Que mais, amiga? Próximo eu separei cabo de guerra. Gente, eu não conseguia ver uma corda. A minha mãe tinha corda, porque pai tinha dessas coisas, né? Guarda-corda, caixa de ferramenta. Eu não podia ver uma corda. Dando bobeira. Nossa, que ou era pular corda, que adorava. Eu não trouxe aqui, mas né, eu adorava. Ou era cabo de guerra. E adorava. E eu ficava na ponta, tá, Tati? Porque eu não sei se é verdade, mas diz que quem fica na ponta ajuda mais a ganhar pro lado. Então, eu ficava na ponta. Você assistiu Round 6? Não. Ah, não assistiu? Tem uma das provas que é o cabo de guerra. Ah, é? Meu Deus do céu. Mas vamos que vamos. Que mais que você trouxe? Próximo eu trouxe corrida de saco. Essa tinha muito adorava. Na escola, nas gincanas. E eu sempre participava. Não sei se a galera que tá aí em casa, os filhos já chegou a participar. Minha mãe ficava brava porque esse saco... Era cada tombo? Não, cada tombo. E esse saco aí é muito bonito. Mas eu... sujava os nossos? Saco de batata? Saco de ração de gado. Ia sujando tudo. Ficava muito brava. Próximo, esconde-esconde. Não poderia deixar de falar, não. Né? Esconde-esconde sempre foi minha paixão. Adorava galera, também. Galera, eu sempre morei numa viela. E, sei lá, os vizinhos, amigos ali da viela. Era esconde-esconde sempre, todos os dias. Minha mãe ficava doida, né? Rodeava o quarteirão. E... Subia em cima de árvore. É. Enfim. Acabou? Não, próximo tem futebol, que além de ser um esporte, é uma brincadeira que tem até hoje, não, né? Junta. Que a molecada gosta. Junta, molecada. Junta. E eu acho muito bacana, além de, né, desenvolver, molecada se enturmar, eu acho muito bacana. E o gol, você sabe, né? É um par de chinelo. Sim, ou duas garrafas, né? Ou duas garrafas. Que mais? Próximo, passa-anel. Quem que comentou aí? É a Gelva. Gelva, separei passa-anel porque, olha, passa-anel era o que eu mais gostava. Não que eu tinha anel, tá? Às vezes eu pegava uma pedrinha. Amiga, anel era aquele de plástico. Aquele que vinha no saquinho de aniversário. De chiclete. Sim, sim. Passa-anel era maravilhoso. Eu sempre gostei. Próximo e último aqui das brincadeiras, eu trouxe pular elástico, que eu era campeã, amiga. Ah, eu gostava também. Eu pegava todos os elásticos da minha avó, escondida, mas pulava ali, ó, pé, joelho, coxa e cintura, que era aqui, ó, um pouco pra cima dos cotovelos, onde tava ali. Você falou de cintura, lembrei de um bambolê. Bambolê. Brincava? Claro. Nossa, brincava muito. Eu lembro que na lista de material escolar, pedia, né? E minha mãe comprava, tipo, não tinha chegado às aulas ainda, eu brincava escondido. Quando eu ia pra escola, tava tudo estragado, que eu brincava. Queimava a largada. Amiga, olha, o TBT de hoje foi assim, tá no meu top 3. Nossa, maravilhoso, muito, né? Muito gostoso. Tem tempo de encerrar? Tem mais um, então só vai. Só tem mais um que não é de brincadeiras, mas é de brinquedos que a gente brincava na época. Ah, olha isso aí. Muito elite. Eu faz não, parte da sua? Não tive nenhum. Sério? Nunca nem brinquei. Bichinho virtual? Nenhum. Não acredito. Nenhum, pois é. Olha, minigame, bichinho virtual. Eu lembro quando tinha amigo secreto na escola. Ah, o de trás ali das argolinhas tinha. É o Aquaplay. Porque eu ganhei num bingo. Num bingo da igreja.
Gente, é o melhor. Esses brinquedos são os melhores. Bichinho virtual, quando tinha amigo secreto na escola, eu só pedia bichinho virtual. Nunca tive. Amiga, amei. Obrigada por ter... Nossa, cara, como a gente se divertiu hoje. Obrigada. Verdade. Viu? Te espero segunda-feira com babados e boatos. Com certeza. Então, um beijo, bom fim de semana pra você. Mas amanhã, eu, Tati Simon, tô de volta aqui pra encerrar a semana na sua companhia, hein? Cada sua vai ficando por aqui. Amanhã tem mais. Beijo, tchau.